enchentes em Goiânia e Anápolis nos últimos dias causaram muitos transtornos. E aí teve empresário que perdeu tudo, tem que recomeçar do zero. Uma alternativa para evitar prejuízo é contratar um seguro. Mas é bom ficar atento, viu? Porque tem diferença entre as coberturas para inundação e alagamento, por exemplo. A Gabriela tem um comércio de roupa de praia e por pouco não teve de usar um biquíni para entrar na própria loja, inundada pela chuva. Estava tudo quebrado, as coisas estavam boiando, o pessoal até falou, você não é a dona da loja de biquíni não, né? Porque os biquíni tá tudo na rua, tá tudo indo embora as peças. Eu ainda nem consegui dimensionar o tamanho do prejuízo. O Jorge Henrique passou por situação parecida. O escritório de advocacia dele em Anápolis também foi alagado com o temporal do fim de semana. Blindex quebrados, destruídos, computadores, scanners, impressoras. O advogado já tinha sofrido o mesmo drama 3 anos atrás e, escaldado, tratou de fazer um seguro para proteger o escritório. O valor de cobertura é baixo, é 100 mil. Eu estimo que vou ter mais, complementar mais 100 mil. Mas justamente prevendo, né, depois da primeira inundação que eu suportei todo o prejuízo sozinho, eu já contratei um seguro. Apenas 12% das empresas brasileiras têm seguro. E o seguro residencial é menor ainda, menos de 10% das casas. O que pouca gente sabe é que o seguro é barato se comparado com o valor do imóvel. E não tem nada a ver com o seguro do carro. Você tem um seguro, dependendo de onde você mora, da idade, do automóvel, enfim, um seguro vai custar aí entre 2 e 3 mil reais. Uma residência, uma empresa ou um condomínio que tenha valores muito superiores a esse, o seguro, de repente, custa até 10% do valor do seguro do automóvel. Este advogado acredita que o seguro pode valer muito a pena. Alagamentos e outros danos podem sim ser previstos nos seguros e podem ser ressarcidos pela seguradora. Depende muito da forma do seguro e quais são os critérios estabelecidos naquela contratação. O diretor do Sincor vê outras vantagens. Assim como no carro, se a casa der algum problema menor, o seguro pode cobrir. A gente tem assistências 24 horas que cubra desde o desentupimento de uma privada, a limpeza de caixa d'água, a reparo de equipamentos elétricos. Mas convém ficar esperto. Às vezes, uma palavrinha no contrato pode alterar muita coisa. Por exemplo, sabia que inundação e alagamento têm diferença? Alagamento é uma cobertura bastante abrangente, inclusive para momentos como esse com chuva em excesso, o rompimento de uma represa, de uma adutora, qualquer dano provocado pela água de um desses eventos estará coberto na cobertura de alagamento. Já a cobertura de inundação ela é mais restrita, é para aquela residência, para aquela empresa ou para aquele condomínio que esteja mais próximo de um córrego ou de um rio que seja navegável. Porém, a cobertura de alagamento contém a inundação, então é uma cobertura mais abrangente.